Alô, alô, testando, testando. Opa, galerinha do mal, como é que vocês estão? Tudo bem? Boa tarde? Tudo bem aí? Tudo tranquilo? Santa paz? Boa, meus amigos, então eu vou tentar jogar o Wolf aqui, né? Ver se meu amigo Antônio aparece. Eu mandei mensagem pra ele, não me respondeu, né? Aí eu vou ficar aí uns 15 minutos, se ele não aparecer, eu vou dar pro Diablinho, né? Jogo da minha vida, galera. E aí, vou continuar lá nossa saga lá no na assassina, né? A do druida eu já terminei, né? Eu tinha mostrado pra vocês o druida lá. Mas o druida, infelizmente, é pra determinados locais, é estilo bárbaro, sabe? Dá pra fazer tudo, todo jogo. Tem só alguns locais que ele é bom. Tem outros que, por causa dos esqueletinhos lá, ele falha. Já assassina não, ela pode ir em qualquer lugar, né? Principalmente com esses patuás novos que eles implementaram aí, que quebra as imunidades, né? Mas enfim, eu apresentando aqui pra vocês, como sempre, eu sou o Silêncio Presença, vocês podem me chamar de Silêncio Bruno, certo? If you speak in English, you can call me Silencer Bruno, alright? Bruno's by your name. Feel free to enjoy the chat, talk to me a little bit. Let's just avoid the politics, guys. Let's just avoid that kind of shit. Talk about other stuff like woman, food, drinks, other games, anime, music. This kind of nice stuff, alright? Let's talk about nice subjects. Make this ambiente a nice one, a cozy one, and hope to see you guys here, alright? É isso, galera. Vamos só evitar falar de política, né? Que, putz, política não tá com nada, na moral. E aí, vamos falar de coisa boa e falar de... falar de comida, bebida, mulher, falar de... outros jogos, falar de anime, falar de música, beleza? Espero vocês por aqui. Ué, estranho, galera. Eu tinha comprado a minha conta secundária esse jogo aqui. Pelo visto, não comprei. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ver se até se aparece aqui na tela aqui. Estranho. É, eu já tenho, só que não tá aparecendo. Ah, instalar. Ah, tá, só faltou isso. Ah, bacana. Acho que dá pra fazer dos três, né? Acho dos três no jeito aqui. E aí, se o Antônio não... Ah, o dela já tá no jeito. Se o Antônio não aparecer, aí eu vou lá pro Diabrinho daí. O que que ele tá instalando? Season Pass. Black Sun, bababá. Só desse cara aqui que não tem. Estranho, galera. Bom, paciência, né? Vou com a mocinha aqui. OSA Secret Agent Jack Valiant. Super spy for the British Empire. The Queen's greatest asset. Except for one other. Agent Silent Death. My name is Jessica Valiant. During the war, I helped my husband perform his duties behind the scenes. Inseparable, both on the job and off, until 1946. Jack bought me time to escape. If I'd had a choice, it would have been the other way around. Funny that. After the love of my life was taken away from me, the world submitted to the Nazis, and my faith in humanity crumbled. I fled to Brazil, choosing a life in anonymity. It was a simpler life. A steady flow of fine alcohol and charming strangers served as my medication. Kept me afloat, without purpose or direction. Then one day I received a mysterious folder with the image of a crimson bulldog imprinted on it. Inside were the briefs for three assassination targets. Torture expert Uber Commander Hans Stiglitz, Hollywood Nazi collaborator Chuck Lorenz, and the infamous General Gerhard Dunkel. What I read shook me to the core. The files provided evidence implicating these men as responsible for the betrayal, torture, and murder of my husband. These men had to die.
And so I departed for California in the American territories. First on the list was Uber Commander Hans, the man who tortured Jack. Ixi, que loucura, hein, galera? I'd spent the past years in a delightful blur of drinking and debauchery, but killing Nazis was like riding a bike. A dozen slit throats later, I found myself inside the Gestapo office in Sacramento, California. From there, I had to find my way to Uber Commander Hans's office at the top floor. A faquinha, né? Boa. Ixi, pouca munição. Putz, aí é dureza, hein, galera. Eu gosto das missões dessa maluca aqui, galera. Só na furtividade. Furtividade comigo mesmo. Gosto pra caramba. Hitman lá, o último que saiu aí, galera. O World of Assassination. Eu tenho ele. Männer, ich bin in meinem Büro und bereite wichtige Dokumente für General Dunkel vor. Achten Sie auf verdächtige terroristische Aktivitäten. Und bringt mir bitte eine Tasse Tee und ein Schinkenbrötchen. Heil Hitler. Uber Commander Hans was my first hit in years. Felt like a stiff drink to take the edge off, but I had to stay focused. Ah, o cara nem viu ali. Só patrulhando. Por enquanto não viu, né? Ouro. Ah, o cara tá descendo ali. Achei que tinha descido. Isso vai dar bom, hein, galera? As missões dessa mulher aqui é bem difícil, na moral. É difícil mesmo. Pegar aquele cara ali em cima, galera. Ah, não matou. Desce, imbecil. O cara não desce, galera. Putz, aí é foda, hein? Oi. Enquanto eles ficam nessa barulheira aí, né, galera? Eu fico no silêncio.
meu codinome, né? Amor Silêncio. Silêncio PZ. Pega uma muniçãozinha aqui. Uma rodada aqui. Não disponível, né? Nem tem disponibilidade. Tem umas portinhas pra entrar aqui. Precisando de munição de pistola, galera. Essa mulher aqui vai precisar muito de munição de pistola. Vê se dá pra baixar aqui, ó. Uma saída aqui, deixa eu ver. Dá uma olhada, né? Vê se dá bom. Até agora nada do meu amigo Antônio, né? Vamos ver o que acontece. Não destrói. Ah, tá. Onde estava? Ah, tá. Dá pra ter começado aqui. Ah, interessante. Certo, né? Ei, Antônio. Aconteceu alguma coisa aí, galera. Esse meu amigo Antônio. Faz parte, né? Sabadão, cara. Tira pra descansar, fazer outra coisa, né, galera? Acontece. Tá, eu vou ver o que vai ter por aqui. É dividido em volumes os capítulos, né? Consigo passar do volume 1 ou só uma leve avançada aqui, vamos ver, né? Tem um cara bem ali, ó. E por aqui que nem aparece. Vou esperar esse cara voltar. Eu pego ele. Aí tá vindo. Ah, tem cachorro também. Aí, cachorro foi. Nossa. Dancei, galera. Na moral. Ela não é boa no combate. É mais stealth mesmo. E se eu escapo aqui? Foi. Sorte, hein? Foi por pouco. Munição de pistola, né? Ah, um disco de dados, galera. Ah, tinha um negócio aqui pra esgueirar. Açãozinha. Mais um negócio. Faca. Nada.
Aí. Som de pistola. Deixa eu até mudar aqui. Carregar, né? Ah, é só 10 balas. Deixa eu ver se ela tem melhoria igual o camarada lá tem, o BJ, galera. Não tem. Só já tá o supressor, né? É, aqui não tem nada. É uma pena, né? No jogo do BJ lá aparece, né? As melhorias que dá pra você colocando nas armas aqui já vem pré-definida, né? Pra a classe, digamos assim, que você escolhe, sabe? A raçãozinha, estilo Wolfenstein, né? 3D. Mais uma faquinha, bom demais. Base de ouro que vale mais dinheiro, né, galera? Esse Silvio Santos. Ele lá deixou saudade nada mais, hein, galera? Que isso, hein? Bem, era diferenciado. Na moral. É, não disponível. Vamos ver aqui agora. Se tem alguma coisa aqui, né? Bloqueado. Parece nada. Deixa eu ver quanto tempo aqui, galera. É, 18 minutos, tá bom. Deixa eu dar um save aqui, ainda bem que tem essa opção. Um save. Ver se tá salvo mesmo. É, já está pro office. Beleza. A outra hora continua da moça do stealth, né? Posso chamar ela assim. E aí a gente vai continuar agora com o Diablo 2, galera. Só um minutinho, vou mudar o jogo aqui. Mas esse é diferenciado, hein, galera. Eita, lelê, Diablinho 2. Vespers Mega aparece aí. O próprio Antônio pode aparecer, ele também gosta de Diablo 2, né? Vamos ver quem aparece aí. Pode aparecer um outro camarada. Esse aqui é o que eu tava jogando, né? O Chupacu de Goianinha. Mas já terminei com ele. Agora eu vou ter que... vou ter que entrar com ele de todo jeito. Tem que pegar a tocha dele. Tem que pegar... tem que pegar o... no One Hills, né? Pegar esses dois dele, galera. Deixa tudo no jeito pra assassino, sabe? Tem que pegar também o anel, né? Acho que vai precisar do anel também, o Katz. Não, esse aqui. Anelzinho do Bukatz. Coloca a armadura aqui que é pro mercenário da assassina. Esse aqui, beleza. É, o resto é tudo item dele. Agora, cadê ela, galera? Aqui, Natalinha. Essa doidinha aqui. A Natalinha tá diferenciada, galera. Ah, é, tá usando essa porcaria aí. Isso que é mais rápido. Tira. Ah, o Rush, né? Eu vou tirar também. Tirar a armadura primeiro. Que merda. Foi mal. Vou ter que... ah, ela tá com o Bukato já? Ah, Ravenfrost. Então vai precisar. Ah, mas ela vai... ela vai ter que pegar de todo jeito, galera, o
Só um minutinho. Vai ter que pegar de todo jeito ou não pega? Que estranho. Vai ter que pegar o capacete da Andy lá da Ariel, né? Porque esse aqui é muito fraquinho do Tarrash. Dá pra deixar tal, mas uma necessidade. O capacete da Ariel já mete um Poison Nova já, galera. Nossa, é muito bom. Ajuda demais. A gente tá jogando, tá lá na loucura lá, entendeu? Vou lá pegar ele, só um minutinho. Eu acho que tá com... Acho que tá com o druida mesmo, só um minuto. Tomar uma água que eu tô meio soluçando aqui. Esse mesmo. Andar é os visagens. Esse mesmo, galera. Pego aqui, coloco aqui, coloco aqui. Isso. Aí vambora. Ah, acho que não vai dar porque ele é 80 e pouco, né? Cadê ele? É 83. Eu tenho que deixar ele guardado aqui então. Taurash contra o personagem aí, né? Ah, guarda esse dinheiro, porque se você morre, você perde o dinheiro na hora, galera. Não é bom deixar dinheiro assim no inventário do personagem, sabe? Ah, é, mas... Tem que deixar lá enquanto isso, né? Quebrar um galho. Deixa eu colocar o Taurash aqui. Isso. Fortitude. Infinity, né? Here's my key, filosofia, galera. Essa arma aqui, galera, é essencial pra mago, pra personagem que usa ataque elemental, sabe? Porque por mais que você tenha isso aqui, ó, que é a quebra de imunidade dos monstros, você precisa ter um suporte. No caso, Enigma é suporte, entendeu? Porque além da quebra, diminui mais a resistência do inimigo, entendeu? Fica mais fácil de matar o inimigo. Aí fica mais fácil ainda se você tiver aqui, não tem. Mas no outro personagem tem, que é o... Uma maldição que diminui a resistência dos inimigos, sabe? Você caça nos inimigos lá, mata eles ainda mais rápido. Ah, no caso do assassino não vai precisar, porque... Eu vou... Já tá com a Infinity, eu vou precisar do... Bastão de teleporte, né? Ela tem também, no caso, o chute aqui, galera. Deixa eu ver se eu acho o chute aqui. Dragon Claw? Não. Acho que é esse último aqui. Dragon Flight. É. Você teleporta. Você dá um chute teleportando no inimigo, entendeu? Isso é bem útil. Mas ia gastar uma porrada de habilidade. Eu tenho que gastar 3 pontos de habilidade. Mas esse aqui seria 4 pontos, né? 4 pontos no lixo só pra ter esse teleporte aqui. Vale a pena não. Você vai lá no Ormus, lá no normal mesmo, a partir do level 24, você já consegue o bastão de teleporte, sabe? Mas que maravilha, galera, tá muito rápido. E ó, layer 18. Vocês podem ver ali, ó. Offline difficulty scaling. Escalar a dificuldade no offline. Você pode colocar de 1 a 8, né? Se eu vim aqui, ó, dá pra diminuir, entendeu? Mas como eu quero essa dificuldade, que o drop é melhor, então pra mim compensa demais. É excelente, galera. Na moral, não é excelente demais. Black Marsh.
Ixi, essa aura é um perigo, galera. Fanatismo. Muito perigoso. É, mas... convicção, né, que essa aura verde aí do mercenário... tem pra ninguém, não. Eu acho que é convicção. Ah, pra carregar as baterias, né? Bora, galera. Acelera, acelera. Level muito baixo ainda, minha filha. Chegar no 83 agora. Meu Deus. Aí ia matar os caras, mas... melhor garantir, né, galera? Ah, não... salvei o Caim ainda? Puta merda. Achei que já tinha sal, galera. Cagada, meu. Putz. Eu não peguei nem o... nossa. Que merda, galera. Eu não peguei nem o... pergaminho lá pra... pra abrir o portal pra Tristan, na puta merda. Vacilando grandão. Deixa eu ir lá rapidão, galera. Daí a gente continua em Black March. Jogo rápido. É, deixa aqui. Deixa eu ver se tem que recarregar alguma coisa aqui. Esperar no caso, né? Não. Plim, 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 plim. Perem, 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 perem. Essa moceira braba aí, galera. Nossa. Lindo de ver, galera. Tá louco, mata muito rápido. Você tá maluco. É, eu não quero Wart ainda, né? Não quero... não. Precisão de uma Bear fazer a... primeira enigma da minha vida, galera. Nunca fiz. Precisando ter uma pra fazer o meu próximo personagem, que é o... Necromante, sabe? Isso vai dar bom, né? Tem que achar os macacão aqui, galera. Os pilantra, velho.
aqui nada. Vamos ver por aqui. Tá meio quieto, isso me desculpa, galera, por causa do soluço aí. Tô mudando esse soluço aí. Tava de boinha até agora, hein? Abri live, comecei a soluçar, é. É zica pra estragar a live, né? Pelo amor de Deus. Cada uma, né, galera? Tá louco. Aí. Boa aí, galerinha. Não, o Bi já tem. Aí vocês vêm aqui, galera. Fala com a cara, ela identifica o pergaminho. Vocês vão lá em Stone Fields, aqui no terceiro waypoint. E aqui acho que tá aqui do lado. É. Vocês vêm nesse círculo de pedra aí. E a gente vai lá pra Triston daí, né? Que é a cidadezinha do primeiro jogo, né? O primeiro diabo. É triste, hein? Precisando de runa muito maior, galera. O jogo fica me indicando runa aí. Foda, viu? Aí. Opa! Grande Antônio. Salvando a tarde. Estamos aí, meu amigo, aqui no Diabinho de Lei, né? Achei que você não ia aparecer, Antônio. Grande, Antônio. Bom te ver, meu amigo. E aí, tudo tranquilo, hein, Antônio? Santa paz? É, meu amigo. Diabinho de Lei. Ô, oh, esse jogo é bom, hein, Antônio? Minha nossa senhora. Tá louco. Ainda mais se você tem um personagem que mata tudo rápido aí. Fica ainda melhor, você tá louco. Oi. Só um minutinho, Antônio, já vi essa mensagem. Vou só salvar o Caim e Abel aqui, o véi. Aí a gente pode retornar lá pro... O... Wolfenstein, né? É mana. Ah, putz, nada de mana. Eita, nós. O Swallow virou um zumbizão doido aí. Uma pena, né, Antônio? Gostava desse. Desse ferreiro aí. Prefiro o ferreiro rocheiro, mas ele era legal também. Pera aí, Antônio, jogo rápido. Ixi, o cara tá resistente, vambora, vambora. Nossa, zumbi chato. Friozinho hoje? Eita, nós. É, então. Pois é, Antônio, ontem o pessoal chegou tarde aqui, hein? Nossa senhora, Antônio do céu. Tá bem disso, seu Catura aí. É, pegaram aquela porcaria de empresa, né? Nossa, foi muito enrolado, galera, Antônio, pelo amor de Deus. Aí eu aproveitei o embalo, galera, Antônio, deu uma olhada lá nos preços da Ucatur, né? Quanto que tá uma passagem aí pra Curitiba, pra dar uma sondagem, né? Pra ver se compensava ir aí te visitar. Infelizmente não vai ter como não, meu amigo.
Tá R$ 700 uma passagem aqui de Rondonópolis pra aqui, pra ir. Só a ida, hein, Antônio? Só a ida. Imagina a volta. Aí você juntava ida e volta, dá 1.500, 1.600, entendeu? Muito caro, Antônio, sem condições. E esse dinheiro aí eu não posso gastar, infelizmente, porque eu tô juntando pra montar minha empresa, sabe? Aí, infelizmente, vão ficar te devendo essa, meu amigo. Mas daí, depois eu te mando uma mensagem no zap aí, te passo meu WhatsApp. WhatsApp a gente já se entende daí, né, Antônio? A gente fala por zap aí, tá? Quando for lá pro Europa lá. Te mantém contato e tal, né? Saber se vai conquistar uma polaca ou não lá, né? Ei, Antônio. Esse é Antônio. É isso, amigo. Deixa eu salvar aqui. Aí depois eu continuo outra hora com ela. Com certeza, amigo. Com certeza. Não, mas aí se eu tiver grana, aí eu te vejo lá na Europa daí, né? Fica mais fácil, né? Se eu tiver ganhando salário bom de desenvolvedor aí, né? De programador. Mas aí vai ser tempo ao tempo, né, meu amigo? Infelizmente, né? A gente tem que planejar tudo certinho, fazer os cálculos, vou ter que abrir ME, né, no meu caso. Vou ter que chamar um contador pra me auxiliar, vai ser uma dor de cabeça, Antônio do céu. Mas eu vou no banheiro ali, vou abrir o Wolf aqui, e a gente já continua o papo aí, só um minutinho. Esse dia um. Esse é Antônio. Alô, alô, testando, testando. Alô, alô, testando, testando. Aí, beleza. Só pra ter certeza absoluta, Antônio. Pior coisa é você ouvir a sua live e não tá a sua voz lá. Nossa, fico grilado quando isso acontece comigo, Antônio. Tem noção, nossa senhora. Aí, vambora, né? Continuar lá no... acho que é New Orleans, né? Sul dos Estados Unidos. Ah, e agora a gente tá com o cachorrinho robô, né? Aí, ó. Eita, Lebe. Agora vai ser diferenciado agora. Cabaré, vê se vocês aguentam agora. O corpinho ele tá até rodopiando, pô. Os corpinhos rodopiando, engraçado. Ah, tem o cara ali. Queima, infeliz, queima. É, essa parte aqui foi boa, hein, Antônio? Até que enfim, deram uma facilitada aqui no jogo. Será que é ali?
Vai. E agora, Antônio? É, o mini dragão, exatamente. Exatamente, meu amigo. Aí, fiote. Explosão de Akabum, né? Tem que ter. E esse robôzinho é chato, Antônio do céu. Pelo amor de Deus. O rato da porra. É, Antônio. Essa parte aqui foi boa, hein? Facilitaram bastante pro jogador. Mas eu acho que vai ser a única parte, Antônio. Infelizmente, né? Cara, Antônio. Ah, tá ali. Vagabundão. Queima aí, filhote. Bastante explosão te acabou. É, que coisa boa, hein, Antônio? Aí sim, pô. Ah, tem um sniper ali, Antônio. Ou tinha, né? Queimou, fiote. Ixi, tem mais ainda, Antônio? É, então. Ai, ai.
Ainda. Agora complicou de vez. Ah, tão legal com o nosso cachorrinho, né, Antônio? Pois é, acabou o moleza. Putz. Agora sabe Deus onde é que tem que ir aí. É aquela famosa frase, né, Antônio? Alegria de pobre dura pouco, né? É desse jeito, meu amigo. Tá louco. Tem alguma entrada aqui, né? Aí. Um pouco de paz agora, Antônio. Aparentemente, né? Uma machadada aí, fiote. É. Cara, não tem nada. Tem cura, não tem nada. É, meu amigo. Ai, Antônio. Aí, boa. Graças a Deus. Precisando de umas curas aí. Ah, ouro, né? Vale mais que dinheiro. Saudoso Silvio Santos, que Deus o tenha. Qual o Lipe, né, Antônio? Deus o tenha também. É, Lipe. Está em nossos corações. Ah, tudo tranquilo por enquanto. Oi, fiote. Sossegado, hein? Pegar mais cura aqui. Isso. Ah, documentozinho. Ah, o cara nem me viu ali, Antônio. Segueto. Deixa eu até preparar a pistola aqui. Pegar ele. Pistola silenciada, né? Diferenciado demais. É, descanse em paz. É, Lipe. Cada uma, né, Antônio? O cara sumiu do mapa. Oi. Na surdina. Oi, o cara veio correndo, aí dançou. O que será que eles querem aqui, Antônio? Cara estranho, né? Meio do nada. Mas, ah, ali, tá ali. Será que é a mãe do BJ, Antônio? Será? Come in, Anya. Do you read? William, I read you. What's happened? You okay there, darling?
am doing. Fine. É isso, Antônio. Essa mulher é diferenciada. A grávida e matando nós. And we are on our way to Lakeview District. Listen, don't do anything reckless. You stay safe. I'll be fine. Anya out. Horton, what's your status? Rounding up the last of the people and fixing to leave. Make your way to the Lakeview District. Bring everyone. We're getting a ride out of here. Well, Billy, that might be a fine idea in theory, but I reckon all them Nazis between here and yonder might slow us down, dearly. Ish. Wager I can get there. She's Nazis. Puta vida. Ah, meu Deus, Antônio. Lakeview District. Que ele vai tentar, Antônio? Olha o robôzão. Tem nenhum míssil aqui, nada de ver o que você falou aqui. É, essa mulher é de fora de série, né, Antônio? Diferenciada demais, né? Ah, Antônio. Agora complicou, hein? Preparar essa arma aqui. Oi. Ah, chupa essa manga aí. Pronto. Esse era o problema, né? O problema vai ser sair daqui agora, Tony. Blasco, bogged down by Nazis here. Foster's topside of the. Get on ya! What's the name of this fucking place? We're on the roof of the Lakeview apartment building. Think we can hold out for a wee bit, but these Nazis keep coming like torrential diarrhea. Terrible. We've met up with your people on. On the roof of the Lakeview apartment building. That ride of yours better get here soon, because we won't hold out much longer. Hey, Conrad, you up and went on a tropical cruise with our boat? The Nazis are fucking killing us here! Fergus, I read. Sorry, it's being held up. Working to resolve the problem. Tá, e agora? Tudo bloqueado? Ah, só tem um caminho, Antônio. Tem que ir pelo pior lado, aqui. Tá cheio de inimigos, certeza. Maximizados. Ah, eu vou com 12 com Deus, né? Tem outro jeito. Ah, dá pra carregar aqui também. Boa. Parece outro robôzão, a gente já mete raio neles, Antônio. Puxa aqui, né? Cadê? Não, o raio tá aqui, a 12 tá aqui. Beleza. É, então, você viu? Ah, tá. Aqui tem que apelar, né? Os cara vem com o robôzão. Os cara vem com o robôzão, a gente tem que apelar também. Bora, inspiração de peixe. Corre aí. Aqui tranquilo. Aqui nada. É, o tanto de nazis que tinha aí que ele limpou o caminho, né, Antônio? Era pra estar mais tranquilo, ó. Meu Deus. Baita jacaré. Olha o jacarezinho aí, Antônio. Cuidado com o disco voador. Tira essa escada daí. Você lembra dessa, Antônio? Essa é das antigas, né? W Brasil, tá louco. If we're going down fighting! Grace! We need evacuation now! Hey. Jesus!
Jesus Christ, Grace, I was close. You're still a Conrag, mind you, but you're the most lovable Conrag I've ever laid eyes on. Fergus, Anya, help everyone get on board the U-boat. The Nazis will regroup and attack. Hurry up. Blazkowicz, get your ass up on the Lakeview apartment building roof and climb on board the U-boat. We've spotted the Altmerzer on the radar. It'll be here any minute. Haul ass! Aí, hein? Tem que apelar assim, né, Antônio? Vagabundo aí, tá louco. Os caras. Deixa eu ver se falou alguma coisa. Ah, tranquilo, né? Até agora tranquilo, Antônio. Não! Ah, merda. Me lascou. Beleza. Aquilo que é bom nada, Antônio. Qualquer peido aqui me mata. Blazkowicz, all of the evacuees are on board, but we can't leave. Props are stuck in the mud. We're stranded. And the Altmerzer is incoming. If it gets here before we bail, we are fucked. I say it's time to ready the nuclear cannon. What are you talking about, Fergus? I figure the shockwave from the atom bomb could push the boat out to sea. Now that's the stupidest fucking plan I have ever heard. Set. Well, for every action, there's an equal and opposite reaction. Blazkowicz, hop on the nuclear cannon and fire it to maximum distance. I just hope it's far enough away from us not to rupture the hull. Deixa eu ver aí, Antônio. É, quase, quase. Você viu aí? É, acho que acharam. Daí estão cercando lá, Antônio. Será que é aqui, Antônio? Lugar confuso. Não vai e vem aí. Aí uma vidinha. Faltou mais vida, né?
ali, Antônio. Aleluia. Uf, vamos ver o que acontece. Vamos ver. Ixi, meu Deus. Aquele avião dela lá de novo. Ai, filho. Acho que tu sabe. Quase. A explosão, Antônio. Caralho, borracha. Nossa senhora. Que isso, Antônio? Coisa de cinema, hein? Caralho, borracha. A ideia maluca do Fergus, que isso? Got it. Looks like the Alsmercer lost track of us. Clear skies on the scope. Fryer Angle commands it now. Using it to hunt terrorists. But in the way back, the Alsmercer would roam from city to city, crushing any resistance. É, foi uma bomba atômica, exatamente. Ideia do Fergus, Antônio. We gonna start this revolution. We need to put an end to the Alsmercer firstly. So then we mount a surprise attack, conquer the Alsmercer and use it against the Nazis. Well, the Alsmercer is protected by an automated security system called Odin. Seen it when I was up there. We'll hijack the system, find the Odin codes and disable the fucking thing. Yeah, but that kind of information is a top military secret. Only the Oberkommando is privy to it. Sounds like your basic Nazi military facility info. I'll break into the Oberkommando and steal the information off their, computing machines. Not a problem. Except for the fact that the Oberkommando is now on fucking planet Venus. Venus? Ever since you obliterated the Oberkommando at Roswell with that nuclear bloody warhead, the Nazis have been trying to shove the shite back into the horse. So, they moved the Oberkommando to another fucking planet to keep it away from us. All of their top brass, all their top military secrets have been moved to a fully secured base on Venus. Venus. There is no way you are making it to Venus, Sunshine. I don't care how mighty your arsenal or how much fucking manpower. There is not a hope in hell you can bypass all that security. Yeah? Not with that attitude. Except maybe there is. In 2 days, final auditions for the role of the infamous terrorist William Terribilly Glaskowitz take place on the enigmatic Aristat habitat on Venus. One of the hopeful actors is Jules Redfield, here getting a snack from his favorite milkshake bar in his hometown of Eagles, California. What you thinking, Anya? William and I are going for milkshakes. Essa polaca tá com ideia, hein, Tony? His papers are all in his glove box. Yeah. What about him? Well, is he a Nazi? You a Nazi fella? Can't even tell no more. Even tell. How I look? Like a walrus. Don't forget your luggage. Like a walrus. Remember, you're a Jules Redfield professional actor, traveling to Venus to audition for the part of William Joseph Blazkowicz. Now, you are summoned by personal invitation, so security should be minimal. Break a leg. Mr. Redfield? Mr. Hughes Redfield? Oh, yeah, that's me. I'm Helena, the director of this film. Apologies for the long journey, but my producer favors a safe location and has an affinity for dramatic settings. Come. Oh, my luggage. Someone will bring it for you. Come. Ih, tem que improvisar aí, Antônio. Aquele jeitão. Tô vendo que isso aí vai ser igual naquela fase da lua lá no Warner, Antônio. Do mesmo jeito. Now that you're all here, I ask you to prepare yourselves. You must be off book for this audition, so be sure to memorize your... Você falou alguma coisa aí? Ah, tá tranquilo, né? Before the producer gets here, he has a volatile disposition, so... Be careful what you say and do in his presence. Mr. Redfield, I can't stress enough how important it is you learn these lines by heart. Your script is on the chair. I will be with you shortly. Can't blow my cover. Better keep a low profile. Leave the...
How am I supposed to remember this shit? I gotta write this down. Saw me on a mystery show. Thought I had the right face. Eita, nós. Que improviso, hein? Heil Hitler! Heil Hitler! Ih, olha o que aparece, Antônio. Ih, Shadowfinho, Antônio. Lena! Como você? Unser das gesehen, Fremde in meinem Büro. Würden Sie mir bitte verraten, wer in Gottes Namen das ist? Ja, ja, es sind Schauspieler, mein Führer. Schauspieler? Diese Männer wollen für die Rolle von William Joseph Blaskowitz vorsprechen. Es sind Schauspieler. Es tut mir leid, meine Nachricht hat sie wohl nicht erreicht. Und besser konnten wir nicht finden. Keiner von denen sieht dem Kerl auch nur ähnlich. Ja, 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 das kriegen Gott noch mal. Das kriegen wir mit Schminke hin, mein Führer. Oh ja, Schminke. Mhm. Gut. Das ist magisch. Schauspieler, geschult in der Kunst der Verkleidung und Täuschung, ja. Ähnlich wie Spione. Vielleicht ist er ein Spion unter Ihnen. Sie haben sicher alle mein Buch gelesen. Oh, yes, mein Führer. And my children have read it, too. I loved it, Mr. Hitler. Super good. Mr. Hitler, wenn Sie mich ansprechen, sagen Sie mein Führer. Verstanden? Haben Sie keinen Respekt vor Autorität? Ihre Worte gewähren Einblick in einen höchst verräterischen Geist. I am so sorry, mein Führer. Sind Sie denn ein Idiot? No, mein Führer. Sind Sie ein verkleideter Schurke? Ein Jude? Ein verräterischer Jude? No, no, mein Führer. I'm from Arizona. Ace. Bem que só seria uma coisa que o Hitler faria, né, Antônio? É, então. Sie kommen immer wieder. Wölfe im Schafspelz. Konspirierende, lügende, niederträchtige Juden. Ich erkenne sie schon von weitem. A chance dele matar ele, né, Antônio? Wenn Sie mein Buch gelesen haben, wissen Sie, dass ich die Wahrheit kenne. Und wer die Wahrheit auf seiner Seite hat, der gewinnt immer. So konnte ich die Welt von den Juden reinigen und so konnte ich die minderwertigen Kommunisten in die Knie zwingen. Oh, so ging das. Ich habe ihn vernichtet. William. Oh, Josef. Blaskowitz. Oh. Oh. Ah. Helene. Mein absolutes Meisterstück. Das Jahrhundertepos. Und mein künstlerisches Erbe. Wer mein Drehbuch liest, der wird die zahllosen Stunden zu schätzen wissen, die ich aufgewendet habe, damit jede Szene, jeder Zeile, jeder Silbe fehlerfrei ist. Bravo, mein Führer, bravo! Um Gottes Willen. Acho que o velho vai morrer aí mesmo, Antônio. Mir ist so kalt. Weg! Weg! Sie! Sie! Ich hey, schon denke mal sei. Helene, zusammen mit ihm. A cold-blooded terrorist. That is what you are. What the hell did I write? And you are a Nazi worm. You monster!
What are you going to do to me? I will break and massacre you. So many German innocent lives you have killed, but the German race will rise again! Shit. I will murder your dirty race too. Widerlich. Absolut widerlich. Sie haben offensichtlich keine Ahnung, wer dieser Mann ist! E? Ah, sim, Antônio. Que é isso? Ah, só porque eu errei o último. Ah, vamos ver se dá pra cortar isso aí, Antônio. Ah, pelo amor de Deus. What the hell did I write? Nazi Worm tá certo? I will break and massacre you. So many German innocent lives you have killed, but the German race will rise again. Shit. I will murder your dirty race too. Absolute widerlich. Não é esse, Antônio. Acho que era todo dois. Seja mais ácido. Seja mais ácido é foda, né? Antônio, se tiver uma sugestão aí, eu tô perdido ali naquele aquele último ali, terceira linha, né? É aquela que falta pra passar. A primeira e a segunda tá beleza. Nazi Worm. You monster! What are you going to do to me? I will break and massacre you, tá beleza. Puder me ajudar na última aí, Antônio? So many German innocent lives you have killed, but the German race will rise again! Shit. I will murder your dirty race too. Widerlich. Absolut widerlich. Ah, mas que coisa, Antônio. Tô errando nesse último. Tá, merda. Se tiver alguma sugestão aí, Antônio, eu aceito, porque tá difícil essa parte aí. Não é nem a segunda e nem a quarta. É a primeira ou a terceira. Lá de novo. Ah, agora inverteu, ó. Nazi Worm. Ah. You monster. What are you going to do to me? Aí eu break and massacre you. Isso aí tá beleza. Tá, espero. O último agora, Antônio. Innocent lives you have killed, but the German race will rise again. Shit. Qual que você acha? Tá. I will massacre your damn people too. Widerlich. Absolut widerlich. Também não. Sie haben offensichtlich keine Ahnung, wer dieser Mann ist. Tá, merda, hein? O cara ali do lado, Antônio. Tão fácil de matar ele e ele fica. Não, tranquilo. Ele fica matando a gente, esse pilantra aí. Dá pra torcer o pescocinho dele, Antônio. Vamos ver se vai acontecer, né? Tomara que sim. Nazi Worm. Isso aí tá mole. You monster! What are you going to do to me? Break and massacre you? I will break and massacre you.
So many German innocent lives you have killed, but the German race will rise again! Shit. Merry people. Deixa eu ver esse aqui. Muffin or Ripe Peach 2. Também é ano mesmo, né? I will muffin your ripe peach too. Widerlich. Absolut widerlich. Ah. Sie haben offensichtlich keine Ahnung, coisa, wer Antônio. Dieser Mann ist. Tá vida. Achei que ia dar certo essa. Ele errou feio ali, né? Se tiver outra sugestão aí, eu aceito, Antônio. Uma hora vai dar certo. What the hell did I write? Nazi worm? You are a Nazi worm. Ah, não sabe? Não, tranquilo. Acho que eu tento aqui. You monster! What are you going to do to me? I will break and massacre you. I will break and massacre you. So many German innocent lives you have killed. But the German race will rise again! Shit. Massacre them people. Save your merry people. Vou tentar isso aqui, Antônio. I will save your merry people too. Widerlich. Absolut widerlich. Ah, Antônio, que coisa! A gente tentou todas já. O que será que a gente tá errando, Antônio? Caramba! Tão perto, Antônio. Ah, se bem que tem uns guardas ali do lado também, né? Putz, não, mas de todo jeito ele quebra o pescoço dele e manda bala. Né? Improviso. Nazi Worm. You monster! What are you going to do to me? Break and massacre you. I will break and massacre you. So many German innocent lives you have. Ah, nas primeiras? Ah, tá. Rise again. Ah, entendi, Antônio. Tem que fazer uma sequência então, né? Ah, tá, entendi, Antônio. Então tem que mudar, então, né? Absolut widerlich. Sie haben offensichtlich keine Ahnung, wer dieser Mann ist. Beleza. Então tem que fazer uma sequência, então. Então vamos lá. How am I supposed to remember this shit? I'm gonna write this down. Deixa eu ver aqui, Antônio. Ah, and you're a Nazi war? I rape and murder you. I will murder your dirty race too. Ah, tá. Anota aí então, Antônio, ó. Ó. É, você memoriza no caso, né? In your Nazi whore, uma puta nazista, eu vou te estuprar e te matar. Segunda. E a terceira, eu vou te matar, vou destruir a sua raça. I will murder your race too. Essas três, Antônio. Me ajuda aí, fazendo favor. Essa que tá faltando, Antônio. Ó. A primeira, então, é Nazi Horror. Places, places, quickly! What the hell did I write? And you aqui. Are a Nazi whore. You monster! What are you going to do to me? I rape? Rape and murder you. A última agora, Antônio. É. Isso. Aí é a última. Não sei se você lembra, porque eu já não lembro. Shit. I will. É. Murder Dirt. Ah, esse aqui. Murder Dirt Race 2. Agora vai. Die Worte waren richtig, ja. Aber sie haben anscheinend nicht die mindeste Ahnung von der Psyche eines Mannes wie William Joseph Blazkowicz.
Wie können Sie sein, was Sie nicht verstehen? Sie spielen Sie die Rolle. Füllen Sie, füllen Sie, füllen Sie die Rolle. A cold-blooded terrorist. That is what you are. And you're a Nazi whore. Monster. What are you going to do to me? I will rape you, and I will murder you. So many German innocent lives you have killed. But the German agora foi, Antônio. Will rise again. And I will murder your dirty race too. Viel besser! Sie könnten von ihm lernen! Ich gebe Ihnen, was Sie brauchen, um den Geist dieses Irren zu verstehen, dieses dreckigen Untermensch. Oh, ich tat ihn. In und aus, und darum konnte ich ihn gefangen nehmen und ihn der Gerechtigkeit übergeben. Mein Gott, habe ich Hunger. William Joseph Blatzkowicz, aufgewachsen in Mesquite, Texas. Mischlingskind eines Verkäufers und einer polnischen Jüdin. Die Mutter wurde vom Vater ausgeliefert, starb in einem Vernichtungslager. Nossa, sabe toda a vida dele, Antônio. Meu Deus. Als Erwachsener waren seine geistigen Fähigkeiten noch die eines Kindes. Und tatsächlich hat sie nach seiner... Ah, já alteraram as coisas dele, né? Bem coisa de comunista, né? É Jude is... Helena, machen Sie weiter. Ich bin müde. Aspirants, as you know, this war is very physical. William Joseph Blaskowitz was not a man of intellect, he was a man of action. The scene takes place right before the scene did earlier. Blaskowitz is about to plant the bombs that will massacre the German children in the orphanage. But first, he must eliminate the brave soldier standing guard outside the school in a brutal fight scene. Mr. Llewellyn Ewing? Llewellyn Ewing. Yeah. Why don't you start? Ih, esse cara vai dançar, hein, Antônio? You will each improvise a fight sequence. And once the guard is eliminated, you finish the scene by reading the lines from the cue card, exactly as written. Places. Und... Vai acabar com o cara, Antônio. A bunda mole, hein, Antônio? É, levou chuva. Mr. Redfield, please. The floor is yours. Eu ia matar esse vagabundo aqui, Antônio. Deu conquista, Antônio. Excelente, excelente. Que qualquer jogador sensato faria, né, Antônio? Na moral. Cara chato, pelo amor de Deus. Ah, vamos fazer essa parte logo. You wanted? Is that what you had in mind? You Nazi assholes. Because that's all you're getting. Oh,
wunderbar. Habt ihr das gesehen, Helene? Wie geboren für die Rolle. Er wird mein Platz gewinnen. Oh Gott! Ich. Er ist mehr als perfekt. Let me help you unpack, Mr. Redfield. Mata o cara logo. Oh. É, Antônio. Aí sim, hein? Não sei se você tá aí assistindo, mas tá bom agora, hein? Brace yourself, Adolf. I'm leaving here with your secret Odin codes. Then we steal the Ausmerzer, take out General Engel, and show the American people what revolution looks like. É isso aí. Agora falou nossa língua, né, Antônio? Agora tá no jeito. Nossa senhora, mas aquela conquista ali de uma... Ah, foi entender a sua avó? Ah, então, ele... Ele teve uma hora lá que ele foi lá fazer ensinação, Antônio? Aí eu tinha duas opções, eu podia ir lá direto, eu podia matar o Hitler, né? Eu matei o Hitler primeiro, deu uma conquista. Aí depois eu fui lá, ele massacrou o nazista lá e foi escolhido pro papel, né? Aí agora ele tá com as armas dele aí, vai tocar o terror, vai pegar os códigos lá e vai mandar bala. Que vamos, né? Salvando pelo menos. É, então, você viu? Ai, ai. Ah, tinha que ter mais munição pra 12, então. A 12 que me salva. Moral. Then we steal the Ausmerzer. Take out General Engel. And show the American people what revolution looks like. Natürlich kannte ich ihn damals kaum, aber er war es. Ich schwöre bei Gott. Irgendwie fehlt mir die Zeit mit Terror. Deu muito certo, Antônio.
Alpha ist gesichert. Wiederhole. Alpha ist gesichert. Eita, nós. Maluquice, hein, Antônio? Nossa senhora, vamos ver o que vai virar aqui. Tudo no cantinho aqui, Antônio. Sem armadura, sem nada. Aí, mais vindo, Antônio. Olha o jeito que o cara caiu. Eita, Lelê. Pelo amor de Deus, um monte de inimigo ali, você viu? Tá doido? Brace yourself, Adolf. Tira não. I'm leaving here with your secret Odin codes. Then we steal the Ausmerzer, take out General Engel, and show the American people what revolution looks like. Ah, Antônio, deixa eu perguntar, você pode ficar mais um tempo aí, que agora é 12, não, é 3h35, né? É 12 e pouco, é o horário daqui, né? É, já deu 1h36. Fala pra mim o horário que você pode ficar aí ainda, que se você precisar sair, eu já termino a live daí, beleza? Já tá salvo aqui, né? Tá no jeito. Ué, vagabundo? Ah, é assim então. Ah, tem coisa aqui. Beleza, deixa eu dar um load aqui. Pra me informar aí, Antônio? Até as 4, então tá tranquilo. É, 3h35, né? É. Eu vou ter. Vamos ver se eu passo dessa parte aqui. E aí encerra a live daí. Mata aquele vagabundo de vez. Take out General Engel and show the American people what revolution looks like. Aí, boa. Uma armadura aqui, ó, Antônio. Poxa, coisa boa demais. O cara é fanático pela
aquela maluca lá. Achei 30 Enigma Code. Puxa, bom demais. Tá no finalzinho do jogo então, Antônio. Ah, o cara me vira. Saco, pô. Tô passando bem de boa ali. Tá, merda. Tem que tacar o terror ali nessa parte aí mesmo. Infelizmente. I'm leaving here with your secret Odin codes. É, mas se for ver, é bem estilo do BJ, né, Antônio? Tem pra onde correr, né? O cara gosta de tacar o terror. American people what revolution looks like. Ah, 31 de 40. É, mas tá bem no finalzinho mesmo. Uma vidinha aqui, Antônio. Sai correndo que nem um maluco lá. Corre, filho, corre, filho. Aí, boa. Nossa. Doideira, Antônio. Ah, não tem nada aqui. Os caras me empurraram ali. Que coisa, né? É, então, endgame já, graças a Deus. Logo lá vai poder usar isolation, né? Aqui. Meu ticket down on the surface. Vai ser igual aquela missão no New World lá, Antônio. A gente vai ter que ir lá no planeta lá com a roupinha e tal. Vou deixar pra outra hora que você vai sair daqui a pouco, né? Tem compromisso. Ó, tá maneiraça, hein? Os caras sabem fazer cutscene, hein, Antônio? Você vai ver no Indiana Jones. Indiana Jones eles vão apavorar também. Cara virado do Gaia, hein? Landung in T-minus 3. 2, 1. Beleza. Air feels heavy. Brutal heat. Like Texas in August. Aí sim, hein? Espaço sideral, hein, Antônio? Diferenciado, nossa senhora. Mas eu vou deixar pra outra hora, meu amigo. Ô, Antônio, obrigado pela presença, hein?
Nossa senhora, foi bom demais, né? Tá louco, aquela parte do cachorrinho foi a melhor do... Eu achei a melhor do jogo inteiro, Antônio. Massacrando os caras lá, tacando fogo e tudo. Não, lógico, é a segunda melhor, né? A primeira foi aquela execução em público lá da maluca lá. Nossa, aquela cena lá foi brutal demais, né, Antônio? Os caras fizeram uma obra de arte com esse jogo aí, Antônio, na moral. E eu tô achando, tô suspeitando, Antônio, que quando sair o Indiana Jones, eles vão fazer um trabalho tão bom quanto, entendeu? Eu tenho fé nisso, Antônio. É, então. É o estilo cinema menos. É, então. Vamos ver, né? Vamos ver se vai colonizar mesmo, né, Antônio? Do jeito que tá aí, aí não duvido nada. Vai ser igual... Teve um joguinho que eu joguei no Game Pass lá, que é... Sei que From Grace lá. Search for Grace. Sei que For Grace lá. Você vai no espaço lá procurar uma inteligência artificial adormecida, né? Que... Deixaram ela em lockdown lá, sabe Deus porquê, né? E aí você é uma exploradora lá e vai lá descobrir o que aconteceu, né? É bem legal. E aí ela é guiada por IAs, né? O tempo todo, o jogo todo, né? E aí vai ser assim também pra colonizar outros planetas também, né? É, então. Horizonte Futurista, opa, vou dar uma olhada, hein? Bacana, hein? Ô, oh, bom demais, Antônio. Aí eu vou aproveitar e vou te mandar no Dr. Neil, beleza. Aí eu vou aproveitar e vou te mandar no sussurro aí o meu zap pra gente falando daí, beleza, Antônio? Que infelizmente presencialmente não vai ter como não, pelo menos por enquanto. Beleza, meu amigo? Tudo de bom, um abraço. Aproveita o final de semana aí. Quarta-feira que vem a gente tá aqui de novo, beleza, Antônio? Um abraço, tudo de bom, hein, meu amigo.